Então, chegou meu momento de tomar meu café aqui na Tailândia, Black Caramel Coffee. E uma curiosidade é que eles trazem o café e em conjunto vem um chá. Aqueles biscoitinhos light. A moeda local aqui chama baht. Baht. 100 baht. É relativo a 6 reais no Brasil. Então, com 100 baht, você faz muita coisa aqui na Tailândia. Tá aí o baht pra vocês. Agora eu vou saborear meu café tailandês. Gustavo Sicre, diretamente do Brasil, tomando um cafezinho aqui na Tailândia e ninguém entende o que eu falo. Eu posso falar o que eu quiser que ninguém entende. Tailândia. Tá gostoso, hein? Daqui a pouco a gente volta.